que sai num pó da porra e morre ali na frente. Aí você volta já andando, né? Você chega lá pertinho, lá fora. Toninho vai pra esquerda? Eu vou pra esquerda, vocês vão pra direita. Aí você me dá um toque, qualquer coisa no rádio. Pronto? Pronto. Pronto. Valendo, valendo! Ó, aqui ó. Ó, sniper esquerda, hein?
Boa. Hitou. Boa! Nice! Eita porra! Boa! Nice shot, headshot. Oi? Aham. Onde que viu, tá? Aham. Achou, safado? Ui!
Acabou. Ai. Pô, tô deitado, cara. Não dá nem pra se mexer aqui. Não tinha nem ângulo. Só via seu braço assim, mas não tinha posição pra tirar, cara. Que bosta. Aí eu tentei buscar o lado direito. Você tá mais pro lado esquerdo. Eu não consegui te ver. Ai, caralho.